E você, Erika? Quem você puxou, Erika? Meu pai, minha mãe, meu avô, minha avó. Ih, olha! Essa eu gostei, viu, Boiara? Boiara tá feliz com a netona? Sim. Ai, que óbvio. Olha, olha aqui, Erika. Olha a cara de olha a cara de felicidade da vovó Yara. Olha só ela te vendo aqui, Erika. Vou chorar.